Dodô no peito, com categoria. Bota no chão e joga a bola para Mendonça. Gira com Di Plácido. Mendonça já driblou Di Plácido. Arranca do lado, Gênio Lucas pede. Ele caminha pelo meio, bate. Toca a bola no pé do Danilo Barbosa, que ganha para o Botafogo. Ele já põe na ponta, vira a jogada para Di Plácido. Pelo meio, levantando o braço, tem Júnior Santos. Pelo comando, Tiquinho, mais atrás, Luiz Henrique. Di Plácido vai no fundo. Rolou na área, bola de cabeça, volta primeiro com o peito na categoria. Toca com o peito, João Lucas volta para João Paulo. Goleiro da pega e já bota essa bola para a esquerda, vira o passe com muita força, aos 23, primeiro tempo, põe para correr o Zinho Lucas, dispara Marcos Leonardo, lançado, tá à frente, hein, tá impedido, a jogada segue, tá na área para fazer, limpou quem o centrador, Nelson, ele bateu pro gol, é gol! Se desgarrando da marcação pela esquerda, tão livre, mas tão livre que parece estar impedido. Ele entra na grande área pela esquerda, dá um corte maravilhoso. Adrielson cai sentado, ralando a busanta no chão. Ele corta pro pé direito e manda um canhão. Terry toca na bola que entra. Aos 23 minutos do primeiro tempo, Marcos Leonardo é artilheiro. Linda jogada e um belo gol. Santos 1, Botafogo 0. Para revisão, é claro, do árbitro de vídeo, que estava muito livre, ele estava. 1 a 0 Peixe, Perry não tem jeito, tá feito. Marcos Leonardo, belíssimo gol. Felipe Melo. No campo, o árbitro, o juiz, não marcou e nem o bandeirinha não subiu a bandeira. Marcos Leonardo recebeu na ponta esquerda, invadiu a área e deixou o Adrielson no chão. Cortou para dentro, bateu pro gol, a bola desviou ainda. Lucas Perry não conseguiu fazer a defesa. Marcos Leonardo abre o placar na Vila. O quinto gol dele no Campeonato Brasileiro, 13º na temporada, tá validado. É gol do Peixe, é do Marcos Leonardo, Santos da frente, 1 a 0. Alex.